Jogos, como tu tá se sentindo para essa temporada e também a expectativa com essa nova diretoria, chegada de reforços a expectativa para esse 2023. Obrigado. Oh, me sinto muito bem. Ser bala como falam aqui. É, fiz tudo a pré-temporada, joguei agora, joguei os jogos, de treino, sem problema nenhum, me sinto muito bem. Sou pensando e com vontade de jogar, sou isso. Caneman, boa tarde. É impossível não abordar com você o assunto e o efeito do Luiz Soares até agora no Grêmio. A gente viu aí na terça-feira essa grande festa que fez o torcedor por conta do título e também muito pelos três gols do Soares. Como é que tem sido ali a convivência com ele no vestiário e também na importância de levar os outros jogadores também a ter um nível alto de competitividade no elenco? Ah, a chegada de um jogador como ele, com a trajetória que ele que ele tem, é, motiva todo mundo, motiva o torcedor. É, também tem chegado os outros jogadores que, que a torcida também gosta muito, que são algumas apostas... muy buenas y todo no solo o torcedor, sino también portas adentro, está todo el mundo eh, con ar nuevo y e, e, e estamos todo mundo entrenando para tratar de dar un mejor progreso, ¿no? Y e, e, si ahí en los juegos, los atacantes van bien, hacen gol, juegan bien, mientras los atacantes juegan bien y e hacen gol, es lo mejor que puede acontecer para el entonces. Torço para que todos os nossos atacantes, não só o Luiz, Ferrerini, Diego, eh, todo o resto, eh, façam os melhores jogos possível, porque isso quer dizer que o Grêmio vai ter resultados muito positivos. Caramba, foram muitas contratações, uma mudança praticamente total né, da fotografia do elenco, time titular em relação ao ano passado, enfim. Mas os dirigentes sempre fazem a referência de que te consideram a primeira contratação da temporada, né? Que a tua manutenção, a tua renovação foi muito importante. Acho que é a primeira vez que a gente conversa contigo pós-renovação, essa nova renovação, né? Como é que foram essas conversas? Teve algum momento que tu imaginou que poderia teu destino poderia ser outro? Poderia deixar o clube? Como é que foi essa tratativa para que você permanecesse? Sí, son como todas las negociaciones. Hay momentos que uno parece que está dentro, momentos que parece que uno está fuera. Es así, es los tiempos del club y los tiempos del jugador. Eh, por suerte, los dos tiempos continúan un mismo camino. Eh, la relación esta tanto para el club como para mí es muy positiva, como para mí, para mi familia. Yo tengo un aprecio muy grande por este Chimi. Eso, yo me siento muy bien aquí. Gracias a Dios ese camino continúa recto. E eu estou muito feliz de ter ficado e vou dar meu melhor para, para tratar de, cada vez que eu entro em campo, dar o melhor para o torcedor, porque ele merece. Caneman, a gente sempre conversa com você, você é bastante honesto aqui, fala para a gente o que está pensando, o que está que vendo. Eu queria saber de você o que, que mudou de uma gestão para outra com essa gestão nova, se o Grêmio melhorou. Né, da temporada passada para essa, com essa nova gestão. E, por favor, tira para a gente uma dúvida, que quando você foi erguer a taça ao lado do presidente, a imagem mostra que você sai e deixa a taça para o presidente. O que, que aconteceu ali? Nada, não aconteceu nada, são coisas normais. Se esta diretoria é melhor ou pior que a outra, vamos ver agora, no transcurso do, dos meses e dos anos, é, que aprender... Yo siempre opiné que con la camisa del gremio no se brinca. Las oportunidades son pocas y casi nulas para quien vote esa camisa y quien entra dentro del campo tiene que se matar. No tiene tiempo, en un equipo grande como el gremio no tiene tiempo para, para más nada. Entonces, yo siempre opiné lo mismo y voy a continuar eh, opinando lo mismo. Deseo a mayor de las para para la directoría actual. Yo voy a dar todo de mí para, para el club y... estar o mais alto possível com essa auditoria com a que for, assim que, de minha parte, 100% dentro do clube, pensando no clube e tratando de, cada jogo, dar o melhor. Caramba, boa tarde. É, tu falou sobre sorte agora, né? Uma palavra importante para, de repente, tu jogar de novo com o Jeromel. Parece que está faltando sorte para os dois, ou um está fora... Ou o outro está fora? A gente sabe que o Bruno Alves está dando conta do recado, está jogando bem desde o ano passado, mas já conversou com o Jeromel sobre isso, está faltando sorte para a gente jogar junto? Ah. Acontece, este, tem muitos jogos, e, não importar os nomes, quem entrar no campo tem que dar o melhor, seja a Jeromel, eu, o Bruno, qualquer dos dois, Bruno, e, ou até Natan, quem entrar no time tem que dar 100% e quem está fora tem que torcer para dar certo também, porque se o Grêmio ganha, todo mundo ganha. caneman boa tarde, tudo bem? É, aproveitando um pouco dessa pegada aí de falar de Jeromel e tal, é, agora tem dois companheiros novos, né? O Fábio e o Reinaldo. Eu queria que tu falasse um pouco dessa parte de trás, aí dessa responsabilidade de vocês de cuidar, de salvaguardar assim, a defesa do Grêmio, junto com esses novos reforços. Como é que está sendo o entrosamento e o trabalho de vocês aí com essas novidades que chegaram? Não, o trabalho acho que está sendo muito bom. É, são jogadores que já têm uma experiência, uma baita experiência. Então, o único que uno sempre trata é dar o melhor e tratar de jogo a jogo, dia a dia, tratar de se entrosando mais, conhecendo mais e, e tratar de optimizar é, os funcionamentos de cada um. É, até agora está tá sendo tudo muito bom. Tomara que continue desse jeito agora no, no estadual. É, sobre o Soares, tu já falou que é um grande jogador e todos os jogadores gostariam de sempre estar atuando em lado de grandes estrelas como ele. Tu fez parte recente da conquista Libertadores, Copa do Brasil e tem esse marco como ídolo também do clube, principalmente. A volta do Renato, para a gente falar um pouco, o que, que ele colabora para vocês que participaram junto com ele dessas conquistas? E para ajudar esses novos jogadores que chegaram a também se tornarem ídolos da torcida. Obrigado. Ah, o torna... é... Renato é o maior ídolo do clube, isso é... não tem nenhuma dúvida, e a presença dele aqui faz com que todo mundo. Fique positivo, se empolgue, traz tra tra boas lembranças além do, do, do trabajo que ele faz. Eh, acho que o Renato es un um entrenador que siempre trata de, de dar eh, todas as ferramentas para o jogador, trata de deixar o, o jogador a vontade y e e e siempre quiere o melhor para o club. Entonces, eso sumado a su competencia como entrenador, acho que, que faz que tudo sea más fácil. Eh, no siempre da cierto, porque es imposible tener 100% de, de efectividad, y eso es lo que el puesto falar de él. que va a traerle una confianza y e una, e una ventaja superior y va a e unir a las partes, torcidas, parte de fútbol, parte de dirigencia, va a unir todo el mundo que, que siempre tiene que ser así, de ese jeito. Carimão, tudo bien? Buenas tardes. É, você falava dos novos companheiros, né? E entre esses novos companheiros, deu uma aumentada aí na roda do mate, né? Além do Soares, chegou o Cristal, do Carbajo, jogadores como tu vendo de num de um país vizinho. É, mas o que eu quero te perguntar é sobre a adaptação, né? Você já passou por isso, veio de um país vizinho, teve que se adaptar ao Brasil e ao futebol brasileiro. A gente vê pelo Campazo quanto é importante uma adaptação, né? Ele talvez tenha brigado um pouco com isso no início e aí o futebol dele também não ser dentro de campo. O quanto que você está usando a sua experiência, o tempo de Brasil também já para ajudar na adaptação desses jogadores estrangeiros que vieram, né? E que vieram como tudo de um país é, vizinho que tem algumas tradições muito próximas da nossa, como esses três que eu citei, Soares, Cristaldo, Carbaixo tá perto deles, tá orientando eles nesse sentido? É, olha, aí capaz que se teríamos que falar individualmente, não Luiz um cara que jogou, se não lembro mal, na Inglaterra, A España sabe cómo se adapta, tiene mucha experiencia. Uruguay, en mi opinión, no conozco mucho, más por lo que escuché, tiene muchas costumbres muy parecidas aquí, lo mismo que aquí a frontera con Argentina. Entonces por ahí es más fácil. Se toma más, se toma chimarrón, se come churrasco. Tal vez su de Colombia, no sé si sean las culturas muy parecidas, eh, más él está haciendo todo por por se adaptar y, y, y es uno más del grupo. Eh, yo siempre trato de do que precisar, do que as dúvidas, os barrios onde é lugar e essas coisas que um possa ajudar, não más aqui o clube inteiro sempre ajuda muito os estrangeiros e acho que que desde desde o clube dão todas as ferramentas para para o jogador se sentir à vontade aqui dentro. Caneman, boa tarde. Aqui. Boa tarde. Uh, aproveitando essa questão dos estrangeiros, uh, o Grêmio chegou a um a um excesso de estrangeiros. E na última segunda-feira a gente ouviu uh, do Dr. Paulo Calef sobre a possibilidade do Grêmio uh, tentar uma naturalização tu Ele até falou que é uma situação complicada e tudo mais. Mas como é que seria para ti essa possibilidade? Claro, tem a tua cidadania e tudo mais, mas como é que tu enxergaria? Seria possível para ti uh, se colocar à disposição do Grêmio tentar uma naturalização? Obrigado. Sei lá, na verdade que nunca pensei nisso. Não sei as questões burocráticas, sei lá, não sei. Tendria que ver os pros contra, isso não é, não é uma decisão fácil. Problema não teria, mas tem que ver. Tem que ver os pros e os contra e a, e a situação. Mas nunca falaram comigo, nunca pensei, assim que veremos no futuro o que acontece. Brema, muito por conta do efeito Soares, a gente vê o torcedor do Grêmio com a autoestima renovada, a festa que fizeram na terça-feira na Arena. Enquanto ídolo do clube, um jogador identificado, o quanto te deixa feliz ver o torcedor assim e o quanto esse torcedor vai ser importante também nos desafios dessa temporada? Ah, a verdade é que me deixa muito feliz ver a arena desse jeito, é, sendo o primeiro jogo do ano de local, botando quase 50 mil pessoas isso não é para qualquer um. É, então se mostra o, o o poder, o amor e, e, e a paixão do, do, do torcedor do Grêmio. A verdade é que que o que acaba de fazer há uns dois dias atrás é, é muito importante e é, o jogador é, enche de vontade de, de ir no mesmo caminho, né? De, de que cada um que, que entrar no campo tem que dar recado e tem que estar na altura da, da torcida e da mostra de, de, de comprometimento e carinho que, que fez agora no último jogo. É, acho que é por aí. Boa tarde, Kahneman. Uh, tu chegou a mais um título, né, com a, com a camisa do Grêmio, esse é o teu 12º título, 12 títulos. Eu gostaria de te perguntar se tu poderia considerar o Grêmio o time da tua carreira, até mais que o São Lourenço, né, talvez, que também tu conquistou uma Libertadores. Obrigado. Você poderia dizer que sim, porque que não? O que passa é que em São Lourenço eu estive desde os 8 anos até os 23, por aí, ou seja, são muitos anos também, ou seja... É, vendo conquistou uma Libertadores um campeonato é, então talvez como profissional se seja o Grêmio claramente é, agora por trajetória e, e os tempos que estive aí o San Lorenzo também tem parte do meu coração não vou mentir aqui eu quero que o torcedor do Grêmio goste de mim por como eu jogo não por o que eu falo então é, são os dois clubes muito importantes para mim Boa tarde, Kahneman. Daquele elenco vitorioso de 2017 ficou o Renato como treinador, tu e o Jeromel. O Jeromel, ano passado nesse, nessa mesma posição aí, falou que não tinha como comparar o elenco de 2017 com o elenco do ano passado. Com esses novos reforços, o Grêmio, tu acha que tem condições de ter um elenco tão forte como tinha em 2017? Ah, tamo a janeiro, janeiro não, é muito difícil, muito impossível responder essa pergunta. Tomara que sim. Tomara o que todo mundo deseja. É, lo que, si, pelo menos, temos que ter a mesma vontade, o mesmo foco e, e o mesmo comprometimento entre nós. É, os treinos estão sendo muito bom, todo mundo está treinando sério, todo mundo é muito profissional. Então, acho que, por agora, pelo começo, acho que vamos pelo bom caminho. Obrigado, Walter. Obrigado, pessoal.